Olá, meus queridos do programa Planeta Diário. Hoje, quarta-feira, 15 de abril de 2020. Vamos trazer os destaques do dia dos sites, dos jornais e blogs, tanto locais quanto nacionais e internacionais. O destaque principal vai para o Mossoró Hoje, que destaca o seguinte. Vamos abrir aqui. Decisão do TRF5 bloqueia bens de Rosalba, Carlos Augusto e Agripino. O desembargador federal Hélio Vanderlei da Siqueira Filho deferiu o pedido de tutela liminar do MPF, Ministério Federal, contra o trio e decretou a indisponibilidade dos bens de até R$ 1.150.000, valor que teria sido pago em propina no âmbito da operação Sinal Fechado, que apurou irregularidades no processo de inspeção veicular no Detran no ano de 2010. Então, esse material aqui do Mossoró hoje mostra o seguinte, que numa colaboração premiada, o empresário Jorge Antes Olímpio da Silveira afirmou que houve um acordo de pagamento mensal de vantagens indevidas. A propina teria sido negociada diretamente pelo ex-senador José Agripino e por Carlos Augusto Rosário, marido da prefeita Rosalba Serlini. O Ministério Público Federal disse que o valor de R$ 1.150.000, pedido como doação eleitoral extraoficial, foi repassado de forma fracionada. Os primeiros 300 mil vieram de recursos próprios do empresário. Quem lembra desse episódio havia um interesse do empresário Jorge Antes Olímpio da Silveira para a instalação de um consórcio chamado INSPA, de inspeção veicular. Então, o dinheiro viria daí, fazer uma inspeção veicular para ver as questões de escapamento, de questões ambientais nos automóveis, inclusive carros novos. E, naturalmente, os carros novos já vêm já vem todo projetado, adaptado, com os motores tudo ok, escapamento tudo ok, e já dentro das normas ambientais. Mesmo assim, teria que passar por uma inspeção veicular, não sabendo, né, que as pessoas não sabendo que se tratava também de um acordo, vamos falar assim, um termo melhor, entre Agripino, Rosalba e Carlos Augusto. Rosalba era governador nessa época, e que foi descoberto no âmbito da operação Sinal Fechado para arrecadação de dinheiro e de propina aqui, como foi colocado aqui na matéria do Mossoró hoje. E o Tribunal Regional Federal da Quinta Região aceitou o pedido do Ministério Público Federal contra os três e decretou a indisponibilidade dos bens de até R$ 1.150.000, valor que teria sido pago em propina no âmbito da operação Sinal Fechado. Vamos continuar. Material da Tribuna do Norte de hoje, destaque da Tribuna do Norte, dizendo o seguinte: para cada caso confirmado da Covid-19 no RN, há seis não notificados. O material desenvolvido pelo jornalista Luiz Henrique Gomes, diz o seguinte, que o RN atingiu oficialmente 376 casos confirmados de coronavírus nessa terça-feira, 14. Mas os números reais chegam a aproximadamente 2.800 infectados pela Covid-19, segundo um estudo produzido por um grupo de pesquisadores da Fiocruz, PUC, USP e outras instituições. Somente 13,3% dos infectados estariam notificados no estado, e a maciça maioria, 86%, subnotificados. Então, a gente percebe que há um grande número de subnotificação, pessoas com coronavírus e não se sabe. Há casos também de pessoas que podem estar morrendo e os testes sequer foram realizados. Então, há muitos casos de subnotificação. Não, também não há teste para todos. O Brasil é um dos países com menor índice de testes para a Covid-19. Segundo a tabela que do World Meters, que analisam esses casos de coronavírus,
E realmente, os testes, a falta de teste aponta essa subnotificação. Vamos agora para o blog de Saulo Vale, que diz o seguinte: governo do RN autoriza a abertura de óticas e serviços prediais. Uma mudança aí no regime de restrições e de quarentena. Uma portaria publicada ontem, deixa eu olhar se foi ontem, acho que foi ontem, né? Isso. Não, foi publicada hoje, segundo o Saulo Vale aqui. Diz que a portaria publicada hoje no Diário Oficial do Estado especificou as atividades essenciais previstas no Decreto Estadual número 29.583. Diz o seguinte: de acordo com a nova portaria, são consideradas atividades essenciais a venda, manutenção e conserto de óculos, órteses, aparelhos auditivos e correlatos, manutenção predial, manutenção e conserto de elevadores, manutenção e conserto de eletrônicos, eletrodomésticos e máquinas industriais, incluídas lavadoras residenciais, industriais, micro-ondas, fogões, ar-condicionado, câmaras frigoríficas, freezers, dentre outros. Além disso, o texto também esclarece que as oficinas, borracharias e lojas de autopeças são consideradas parte das atividades essenciais, independentemente da localização do estabelecimento. Vamos para o próximo tema. Blog do Barreto noticia que o secretário de Tributação do Estado, Carlos Eduardo Xavier, testou positivo para a Covid-19. O gestor realizou o procedimento em uma clínica privada nesta terça-feira. Ele viajou a Brasília na primeira quinzena de março e, ao retornar, sentiu sintomas de virose, se recuperando plenamente em poucos dias. Por estar na linha de frente das ações do governo do Estado, resolveu se submeter ao procedimento pela cautela que a situação requer. Atualmente, ele não sente sintomas, está isolado, não necessitando de cuidados hospitalares. Uma boa notícia é que ele se recuperou, o secretário de Tributação do Estado. O portal do RN destaca que o governo aumenta a lista de serviços para funcionar na quarentena. Então, é aquele decreto que o Saulo Vale coloca em seu blog também, que a gente acabou de noticiar. A painel da Folha de São Paulo, coluna da Folha de São Paulo, painel, diz o seguinte: que Mandetta avisa a equipe que será demitido e que Bolsonaro procura substituto. Conversa com integrantes do Ministério teve clima de despedida nesta terça-feira. Então, depois daquela declaração do Mandetta ao Fantástico, naquela entrevista, que já foi considerada uma afronta para Bolsonaro, tudo mudou de figura. Ele tinha o apoio dos militares, os militares começaram a olhar para ele de forma mais atravessada, foi perdendo o apoio e Bolsonaro estava esperando o momento certo para demitir. Sabe que a situação também não é fácil, demitir um Mandetta diante de sua popularidade e diante também da situação, mas já se fala em colocar um substituto que também não cause grande polêmica do ponto de vista das ações do Ministério da Saúde. Então, nesse caso, tanto a Nice Yamaguchi quanto o Osmar Terra, Osmar em Terra, como dizem alguns, não são os cotados. A Folha de São Paulo também mostra aqui a aprovação dos deputados da Câmara, né? Os deputados aprovaram a MP do emprego verde e amarelo, aquela carteira que o Bolsonaro estava prometendo, uma carteira que praticamente não garante direitos aos trabalhadores, principalmente aqueles que terão primeiro emprego e aquelas pessoas acima de 55 anos. Os deputados aprovaram a MP do emprego verde e amarelo. Ou seja, mais um golpe aí nos trabalhadores, dentro de uma proposta aí escravista do governo brasileiro, em dizer o seguinte: pelo menos está empregado, mas também daqui a pouco vai chegar uma situação seguinte, pelo menos está comendo, coisa desse tipo, sem mais garantia de direitos. Né? Então, a Câmara dos Deputados aprovou, nessa terça-feira, o texto da medida provisória do trabalho verde amarelo, que reduz encargos para patrões que contratarem jovens no primeiro emprego e pessoas acima de 55 que estavam fora do mercado formal. O texto base foi aprovado por 322 votos a 153
com duas abstenções. Agora os deputados vão votar as propostas de alterações ao projeto. Vamos aqui para o jornal O Globo. Vamos ver aqui o que o Globo está destacando. O jornal O Globo destaca o seguinte. Em 109 testes registrados, nenhuma droga teve eficácia comprovada contra a Covid-19. Levantamento encomendado pela Associação Médica Americana analisou estudos sobre remédios já em uso. Então, ainda não tem a cura do vírus, do coronavírus. Já foram feitos 109 testes e nenhuma droga teve eficácia, inclusive nem a cloroquina, propagandeada pelo Bolsonaro, e quem medicamento do qual o Bolsonaro é o principal garoto de propaganda, também não tem nenhuma eficácia comprovada, segundo a Associação Médica Americana. Então, Bolsonaro, que também não é médico, ele não pode sair recomendando remédio nenhum, né? Recomendar remédio sem ser médico é uma prática de charlatanismo. Mas a Associação Médica Americana já vai mostrando que 109 testes realizados, nenhuma droga teve eficácia comprovada. Vamos agora para o próximo tema. Vamos ver aqui. Revista Fórum. Ultimamente, minha internet não tem ajudado muito, mas vamos lá. Vamos ver se abre aqui para a gente destacar aqui o assunto na Revista Fórum. Mandetta espera ser demitido por Bolsonaro até pelo Twitter, diz assessor em carta. Secretário de Vigilância em Saúde. Wanderson Kleber de Oliveira enviou carta aos funcionários dizendo que demissão de Mandetta se dará nas próximas horas ou dias. Então já está sendo esperado, o Mandetta aí já está sabendo dessa notícia, já foi informado. Houve uma reunião ontem com os ministros, mas esse assunto não foi abordado. Evidentemente, o contato foi feito de forma particular, mas ainda não foi anunciada realmente a demissão. Mas, do jeito que as coisas estão, provavelmente pode ser que o Mandetta seja demitido até pelo Twitter. O El País destaca, sem UTIs, cidades pequenas temem por limitações para transferir doentes graves da Covid-19. Isso é um problema. Tem algumas cidades que já estão entrando em colapso com relação a UTIs. No Amapá, por exemplo, só há 20 UTIs. E o secretário de Saúde do Estado disse que se 50 pessoas ficarem doentes lá de Covid-19, a situação, a estrutura de saúde do Estado já entra em colapso. Por fim, uma matéria do Estadão que diz que o Washington Post diz que Bolsonaro é o pior líder global a lidar com o coronavírus. Em editorial, o jornal americano coloca o presidente brasileiro ao lado do chefe do Estado da Bielorrússia, que recomendou saunas e vodka contra o vírus. Além do líder da Bielorrússia, o Washington Post ainda comparou o Bolsonaro, né, equiparou ao líder do Turcomenistão e da Nicarágua, né, dizendo que esses líderes arriscam vida minimizando o coronavírus, e que Bolsonaro seria o pior deles. Então é isso aí, meus queridos. Planeta Diário de hoje é isso. Se inscreva no canal da Agência Moscou para receber as notificações. Se inscreva também no Instagram, @AgênciaMoscou. Até a próxima.